3, 2, 1. Oi, gente! Olá, pessoal! Vamos lá com mais uma agenda. Bom, pessoal, como a gente deu aqui durante a semana, já está rolando a Mostra Internacional de Filmes Interativos, que fica até o dia 4 de dezembro lá no CCBB. O legal é que o espectador pode assistir os filmes e interagir, né, e interferir na história. São 15 títulos de diversos países. Então, funciona assim. A cada 10 minutos aparece na tela do cinema um menu e aí o público que está com controle remoto vota e escolhe os rumos da história dos personagens. É a primeira vez que uma mostra desse tipo acontece aqui na América Latina, olha o privilégio, né? E a entrada é franca, o que é o melhor, só que você tem que retirar ingresso com uma hora de antecedência de cada sessão. Esse final de semana serão exibidos 8 filmes com sessões às 5 da tarde, às 7 e às 9 da noite. E pra conferir a programação é só dar uma olhadinha aqui no blog que ela tá completinha. A peça Filha da Anistia finalmente chegou a Brasília depois de passar por diversos estados do país. As apresentações acontecem sexta, sábado e domingo, às 8 horas da noite, lá na Sala Vila Lobos do Teatro Nacional. A peça ela faz um questionamento da geração que não viveu a ditadura militar, né, tipo a gente. E ela conta a história de uma menina, de uma jovem, que sai em busca do pai, que ela nunca conheceu. E aí ela descobre um passado cheio de mentiras e omissões que foi forjado durante a ditadura. E o melhor é que a entrada é franca, mas os ingressos têm que ser retirados uma hora antes do espetáculo lá na bilheteria do teatro. A cantora Thiê desembarcou aqui em Brasília para fazer duas apresentações. A primeira foi na FNAC, quinta-feira, mas se você perdeu essa, tem a oportunidade de ver ela lá no Feitiço Mineiro, no sábado, dia 26. E o Feitiço Mineiro fica no 306 Norte. Ela vai apresentar o seu segundo álbum, que é A Coruja e o Coração, que foi lançado ainda neste ano. E o show começa às 10 horas da noite, com ingressos de R$30. Essas foram as dicas de hoje, gente. Até aproveitem o fim de semana. Se divirtam. Tchau, tchau. Essas coisas voltam. Nossa, é mesmo. Negócio bom, de graça.